Salve, salve, pessoal! Aqui é o House. E no vídeo de hoje, a gente vai procurar um Mega Boss pra tentar vender ele pro Appositos. Vamos faturar uma grana, galera. A gente já tá ficando um dos mais ricos do server. Vocês viram aí nos últimos vídeos. Vamos atrás desse boss. Vamos lá ver se o Apu quer comprar pra colocar no Coliseu, galera. Bora jogar? É isso aí, galera, que vocês ouviram. Vamos atrás de um Mega Boss pra tentar vender ele pro Apu, cara. O Apu tá fazendo um monte de evento lá no Coliseu e eu acho que ele vai se interessar por esse boss, cara. Esse boss, galera, mais precisamente, o Warp de Mosco, que é um mosquitão maromba, galera. Olha lá. A gente tem que achar dois bichos e fazer um deles chupar o sangue do outro. E aí a gente vai ter esse cara aí, galera. Primeiro, vamos ver se o Apu tem interesse, né? Vamos lá conversar com o Apu lá na casa dele, galera. Vamos ver se a gente consegue negociar com ele. Se ele encomendar da gente, aí a gente consegue até um cinquentão, cara. E aí depois a gente vai atrás dele. Bora lá falar com o Apu, galera. Apu! Oi, de casa! Opa, e aí, Sr. Harris? Pode entrar, meu querido. Eita, eita, dá licença, vou chegando. Que você manda? Cara, o lance é o seguinte, tem uma proposta pra ti, Appositos. Ué, uma proposta? Manda, você trouxe espada? É, não, dessa vez não é espada. Ah, tá bom, e o que que seria, então? Cara, como você tá fazendo os eventos lá no Coliseu, lá, eu tive uma ideia, cara. Lembra do mod da baratinha? Sim, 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 o Alex Mobs. Isso, além daquele boss lá da Void, sabe? Aquele lá, tem outro boss, velho. Tem outro boss? Ué, peraí, deixa eu ver. Bem ali no meio, na coluna do meio, na primeira, o Warp de Mosco. Esse cara aí, ó. Eita, pega, é um mosquitão bodybuilder, velho. É, boss tipo a Void Worm, é isso? É, ele é um boss, eu acho que ele não tá tão tunado como a Void Worm, mas ele é um boss muito legal, cara. Mas assim, a Void Worm, você falou, tão tunado quanto a Void Worm. Você não tem noção, Alex. Você não tem noção do desgosto que foi lutar com a Void Worm. Não porque tava difícil, não. Mano, ela morreu medíocremente, House. Ah, sério? É que, né, mano, nessa altura do campeonato, tá todo mundo boladão, já não tem mais nem graça esses boss, tá ligado? Cara, é porque vocês estão muito forte também, né? Tem isso, mano, véio. Mas assim, você falou que ele é legalzinho, né, mano? Eu acho que pro Coliseu seria muito interessante, House. Você tem que colocar, tipo, as regras, as mesmas regras que colocou pro Quimera, porque se for do jeito que a gente tá aqui, né, dá um tapa em tombo. Não, então, vamos fazer o seguinte, vai atrás desse boss, traz ele pra mim, e eu quero testar o poder dele aí pra ver como é que ele funciona. Ah, mano, mas eu achei beleza. Da hora, velho, dá muito pra gente fazer um evento contra o mosquitão. Aí, então você tem interesse, então, em comprar ele? Tenho, claro, tenho sim, mano. Beleza, tô juntando uma grana aí, então, acho que eu vou atrás dele, então, beleza? Vou fazer boa, tudo boa, que boa, precisa. Boa, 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 calma aí. Antes de você ir lá, manda aí, mais ou menos, quanto é que você tá pensando em me cobrar? Ah, não, vai ser baratinho. Na Quimera eu cobrei o quê? Fui vintão, não foi? É, isso aí, É, esse daqui vai ser vintão também, vintão tá bom. Ah, beleza então, House, fechou todas, vai atrás do mosquitão e me traz ele aí. Vou trazer o mosquitão bodybuilder. Isso aí. Beleza, mano, valeu, Apu, vou lá, quando tiver informações novas, novidades aí, eu volto aí falar contigo. Demorou, velho. Aí, galera, acabei de voltar aqui da casa do Appositos e ele falou que tem interesse. Aê, molecote, vamos faturar, mano. Vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer, galera, é ir no bioma de cogumelo pra gente achar esse cara aqui, ó. O Mungus, galera. Esse cara marado aqui, ele só spawna nos biomas de cogumelo. E pra isso, a gente vai fazer aquela Nature Compass. Tomara que não tenha um bioma tão longe daqui, cara. Porque se tiver, vai ser ruim. Vamos procurar aqui o Mushroom, certo? Não é no Forest, não é no Field Shore. Então vamos colocar esse cara aqui. Radius. Distância 5 mil blocos. Meu Deus. Caraca, mano. O servidor tá cheio. Se eu andar 5 mil blocos, será que vai lagar? Só um pouquinho, né? Aê, chegamos, galera. Estamos aqui no bioma e já tô vendo o Among Us. Among Us, vem aqui, Among Us. Ah, não! Quase que eu mato ele, velho. Não, não pode matar ele, não. Caramba, que dó. Vamos lá, vamos procurar. É outro ali? Eu vi outro ali? Vamos procurar outro, galera. Vamos procurar outro. Ah, moleque! Olha aí que beleza, hein? Pronto, galera. Peguei dois Among Us, certo? E agora a gente precisa ir no Nether pegar o mosquito.
Aí, galera, já teleportei pro Nether. Tô aqui, tô firmão. Vamos procurar o mosquito. Vocês viram ele no outro vídeo, é o mosquito que chupa o nosso sangue. A gente vai ter que achar ele vivo agora, galera, e levar ele pra lá, porque ele precisa chupar o sangue desse Among Us. E quando ele faz isso, aí ele vira o boss lá, o boss mosquito marombado lá, mano. 3 semanas depois. Galera, voltei do Nether. Eu não mostrei pra vocês, mas eu consegui capturar um, cara. Só que quando eu capturei, eu não tava gravando, tá ligado? E aí eu tentei achar outro. Fiquei quase uma hora no Nether, galera, andando lá em live e não achei. Então, tá. A gente vai ficar com um só. Se o Apu quiser treinar, aí eu volto lá e tento procurar de novo, mano. O importante é que tenha um, né? Ó, o lance é o seguinte. A gente vai spawnar esse cara aqui e vamos tacar o arco de fogo nele. Aí, 5. Agora a gente vai jogar esse cara aqui perto dele. Vai lá. Chupa o cara lá. Não. Eu não, velho. Chupa esse cara aqui, velho. Aí. Vai lá. Vai lá. Tô escondido, hein. Aí. Vai. Chupa ele. Yes! Agora vai virar, hein, galera. Meu Deus, olha o bicho vindo, velho. Opa! Peguei o danado! Vocês viram aí o moscoso? Ah, agora sim! Temos aqui o chefe, galera, dentro dessa bola, ó. Agora tudo que a gente tem que fazer é levar ele lá pro Apu, velho. Se o Apu quiser testar, tudo bem. Depois eu arrumo outro mosquito, cara. Não tem problema não, mano. Conseguimos, mano. Vamos esperar o Apu logar aí, galera, e levar pra ele lá pra vender pra ele, mano. Apu, cadê você, meu filho? Cara, eu trouxe sua encomenda. Tá aqui, ó. O mosquitão boladão? O mosquitão boladão que faz trapézio descendente, monstro. Tá aqui. Meu amigo. Pera aí, mas eu trouxe um só, velho? Cara, eu rodei o Nether inteiro atrás do mosquito da dengue. Não achei, velho. Só achei um mosquito. Cara, só trouxe um? Tá, mas você botou ele pro Minstu aí, né, na Pokébolinha? Dá pra gente duplicar ele, né, velho? Você tem um esquema? Mano, eu não tenho um esquema ainda, não, House. Mas, como eu emprestei o meu Pink Slime pro Bruninho, quem não vai se importar se a gente usar as máquinas dele lá de boa, velho? Ah, então já era. GG, vamos lá. Tá na conta. Chega aí, vamos duplicar. Você tem como pegar a clonagem dele? Tenho outro aqui. Ah, boa. Vamos só lá. Que, ó, tem que ser bem rápido, porque se spawnar mais de dois, ele vai sair voando. Não, relaxa, tá de boa. Aqui é no meio da casa dele, é bem tranquilo. Spawna um e já desliga. É, ó, chega aqui, House. É só botar ele aqui dentro do Bob Duplicator e fica meio esperto aí, doido. Tá. A hora que ele sair, você liga e já desliga. Ah, eu vou apertar aqui. Desliga! Ué? Meu Deus! Meu Deus, spawnou mais de um! Meu Deus! Meu Deus do céu! Ferrou muito! Ferrou Bahia! Meu Deus, o que tá acontecendo? Calma aí, eu vou me livrar deles, Raul. Pera aí. Minha arma boladona, que mata. Mata geral que eu não tô nem enxergando. Ai, meu Deus do céu, o que tá acontecendo, pô? Eu tô preso, ele me matou, velho. Nossa senhora, ele me jogou pra algum lugar, cara. Ele te matou, não é possível. Não, ele não me matou, mas ele me jogou pra algum lugar que eu não sei, que eu não achei. Morreram todos os outros, morreram, que esmagado. Cadê onde eu tô, meu Deus? Você conseguiu pegar um, pelo menos, Raul? Peguei. Que susto. Mano, olha aqui onde é que tem um, Raul, bugado na parede, ó. Meu Deus do céu, velho. Eu não achei que ia spawnar tanto assim de uma vez, não. Essas mano. Coisas do Bruninho são muito OP, velho. Puta vida. Tá, pera aí, mas você conseguiu pegar mais de um, né? Consegui, tem dois agora. Ah, então, beleza, vamos voltar, vamos testar ele agora. Vamos, mas eu acho que a gente tá muito forte pra ele. Você acabou com todos esses caras aí rapidão? Ah, então. Mas é que a gente tá com as armas boladonas, né, House? Acho que se a gente pegar um Netherita vai ser interessante, você não acha, não? Ah, vamos lá então, vamos no Netherita. Bora. Ó, vamos lá no Coliseu, que eu tenho os itens lá, demorou? Demorou, bora. Tá, ó, tô aqui, é. Ó, House, chega aí. Mano, eu tirei todos os meus itens, ó. Full Netherita, com visão noturna, um anelzinho de vida e só isso aí, velho. Só tá. Isso aí. Tá. Eu vou jogar ele aqui. Calma aí, você tem comida aí pra me emprestar? Porque eu esqueci de pegar comida. Cara, mas ele voa, cara. Ó, pega meu bife aí, ó. Tá, mas será que ele vai tentar fugir de mim? Não vai, né? Eita, pica, não sei, cara. Eu acho que tu vai morrer, bicho, na moral. Sério? Caraca, mas ele é tão forte assim. Pra Netherita, é.
Não, vai lá, spawna ele aí que eu quero testar. Vai, vai. Se ele vai, vier pra mim, eu pego de volta. Vamos, bichão, vem. Eita! Vem. Ah, que grudou! Isso? Ele grudou! Eita, olha lá, lá vem o monstro. Caraca, que da hora, mano. Não, ele não é tão forte, não, Raul. Dá pra trocar de boa. Ah, de boa, de boa. Olha lá. Mano, que da hora. Peraí, dá pra fugir? Deixa eu ver. Eu quero estudar um móvel. Eu quero ver as mecânicas. Que da hora. Ele é bonitão, né, velho? Ó, ele agarra. Calma aí, que eu tô com vida extra. Ele agarra tipo aquele ciclope, né, do... Nossa, olha. Ele recupera... Então, ele recupera... Olha só, Raul. Enquanto ele tá comigo no colo, ele fica recuperando vida, mano. Ah, ele vê que meio que chupando você, que nem o mosquito faz, mano. Então... Tá, olá? Calma aí, vamos tentar acabar com ele, finalizar. Ô, pera aí que agora ele tá dando um dano considerável. E qualquer mas coisa você me fala que eu pego ele. Não, relaxa, ainda tá dando pra tancar. Vai lá, Pum, mata o bicho. Aí, vambora, vambora. Mano, que da hora, velho. Nossa, aqui dá muito pra fazer um da desafio, da hora demais, velho, o bichão, olha. E ele é imponente, cara, fortão, parece o Optimus não, Prime, mano. Olha o peito dele de Optimus Prime. Parece um caminhãozão, velho. Olha lá, ô, começou, aí, a voar, começou a voar, ele começou a voar, começou a voar. Isso! Ele tá voando por cima de mim, meu Deus do céu, segura ele, Apu! Calma aí, deixa eu comer. Vai, vem, vem, desce aqui, desce pro play. Ele tá forte, tá bravo, ele tá bravo agora. Nossa, ele fica muito mais rápido, na moral. Nossa, é tipo a segunda deixa fase ver, dele. Olha lá, nossa, é muito difícil acertar assim, ó. Travou, travou, ele bugou. Pega ele, pega ele! Aê! Matei, velho! Boa! O Apu é o melhor! Tá aí, mano! Mano, que da hora, Raul! Muito top, velho! É da hora, né, cara? Dá um desafio maneiro, velho! Mano, dá um desafio excelente, velho! Eu acho que se a gente nerfar um pouquinho as paradas, ainda fica mais balanceado ainda, tá ligado? É verdade, tipo, mais ou menos que a gente fez com a Quimera, tá ligado? Putz, pode crer, cara! Pode crer! Ele vai, que ele vai ficar voando, cara, vai ter uma certa dificuldade! Aprovado seu bichão, House. Valeu os meus vintão. É nóis, Apu. Qualquer coisa aí, precisa de umas encomendas aí, de uns monstros malucos aí, fala com nós aí. Ó, oh, demorou, hein? Pode deixar que eu vou anotar aqui, House. Aí, precisa de baratinha que dança também. E com isso a gente finaliza o episódio. Galera, eu troquei de roupa, vocês estão vendo, mas não liga pra isso. Mas enfim, galera, vocês viram o desafio do Apu, a gente levou lá o monstrão pra ele enfrentar e foi bem legal, galera. Então eu conto com aquela ajuda sua, deixa o seu gostei aí, se inscreve no canal. E galera, temos novidades aí pra dezembro, fica esperto nas redes sociais do Nerd House, que a gente vai ter um anúncio muito grande pra fazer de uma série nova que tá chegando, que vocês estão loucos pra esperando ela, beleza? Então é isso, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!